Gravando, senhor. Gravando, que isso, Mello, que ó, pediu pra eu gravar, tirar uma foto ainda. Olha que tô um pouquinho tonto só, mas é. Eu também. Vitória, fica. Ai, ganhei o saco ali. Ai, Luísa, mãe de conversa. Assim, por que que amanhã? Essa. Vamos conversar hoje. Tá, vem aqui. Vem aqui, Vitória. Quarto. Na bela do meu lar. Tora, vem aqui, Tora. Tora. Só coisa mel, gente. Aqui é hoje. Meio louca. Mel. Eu sem sonho. Ai, torce. Tchau, Paísa.